Chapéu sem verde, Elvis da Ponte é eleito o drible mais bonito do Campeonato Paulista de 2024. Assista ao lance. Um dos lances mais bonitos que já fiz na minha carreira, afirma o camisa 10 da Macaca. O anúncio ocorreu durante a cerimônia de premiação da Federação Paulista de Futebol na última segunda-feira. No jogo contra a Inter de Limeira, pela terceira rodada da competição, no Moisés Lucarelli, o jogador da Macaca realizou um chapéu sem ver no volante Emerson Santos. O lance se tornou viral nas redes sociais, rendendo a Elvis o prêmio individual. A repercussão foi bastante positiva. Foi um lance muito bonito e o chapéu foi a única opção naquele momento. Elvis não pôde comparecer à cerimônia e foi representado pelo presidente da Ponte Preta, Marco Antônio Eberlin.